Olá, bom dia. Bom dia a todas e a todos. Obrigada pela participação. Essa é a mesa Mulheres, Corpos e Direitos, Violência Obstétrica. Ela é parte da programação do primeiro Congresso Mineiro de Psicologia. Esse evento que nos provoca a atualizar, discutir e construir juntos uma prática ética e pautada nos direitos humanos. Eu sou Joana Gervásio, eu finalizei este mês a Faculdade de Psicologia e eu sou jornalista. Vou fazer agora minha audiodescrição. Eu sou uma mulher negra, de cabelos crespos longos, e estou de blusa de frio cinza, sentada em frente a uma parede branca. E eu estou aqui com as psicólogas Amanda Jonas e Sandra Maria Flores. Cada uma das palestrantes, elas terão cerca de 20 minutos de fala e, ao final, vamos trazer algumas questões do chat para conversa, assim. Por isso, fiquem bem à vontade para deixar os comentários, trazerem perguntas para a gente construir aqui essa mesa. Vou passar agora a palavra para a Sandra. Obrigada, pessoal. Bom dia a todas e a todos aqui presentes nessa manhã de quarta-feira. Eu vou iniciar fazendo a minha audiodescrição, né? E depois eu vou me apresentar um pouco. Mas, bom, vamos lá. Eu sou uma mulher branca, eu tenho cabelos longos, ondulados, castanhos escuros, eu estou usando óculos de grau, estou usando um batom, de tom rosa, com uma blusa bege escura e um casaco preto, né? Atrás de mim tem uma parede com uma janela de madeira e vidro. Eu estou falando do meu local de trabalho, que é no centro de BH, então eu tenho barulhos externos. Bom, eu sou psicóloga clínica, sou também técnica de referência no Centro Risoleta Neves de Atendimento às Mulheres, o CERNA, que é uma política pública estadual de atendimento às mulheres em situação de violência doméstica e familiar. Eu sou pós-graduanda em psicologia clínica pela UFMG em análise existencial e gestalterapia, né? Então, estou aí ainda cursando a pós-graduação. Mas já sou formada, né, em psicologia desde 2018. Eu, né, gostaria de cumprimentar também aqui, as meninas da mesa, a Joana, a Amanda, dizer que é um prazer estar aqui dividindo esse espaço de troca com elas e com todos vocês que nos assistem. Quero convidá-los, inclusive, a participar desse debate, né? Acho que aqui a minha fala, né, é pontuar para vocês algumas questões sobre a violência obstétrica, o que que configura essa violência, quais são os impactos para a vida das mulheres. Eu entendo que é um tema, né, extenso, e de muita importância, e que, o tempo de exposição não vai ser suficiente para a gente abarcar tudo, né? Mas eu espero instigar aqui a cada um de vocês presentes para buscar por mais conhecimento sobre o tema e a prática da psicologia, né, com as mulheres, em relação a essas violências, e não só as obstétricas, mas todas as violências de gênero. Bom, é importante, né, que a gente faça uma construção inicial. Eu estou com um roteiro aqui para me orientar, tá, gente? Só para justificar se, né, em algum momento vocês verem que eu estou dando uma olhada aqui nesse roteiro. E acho que é importante, né, que a gente considere que essa violência obstétrica, ela faz parte de um contexto sociocultural, né, em que a gente tem que compreender os atravessamentos de gênero, né, as questões de gênero. E esse contexto cultural, ele é um contexto, né, em que ocorrem múltiplas violências contra as mulheres, né? A gente tem aí como exemplo, por exemplo, a violência, por estupro, importunação sexual nos espaços públicos, né? Nós temos as violências, por exemplo, de assédios morais, né, sexuais, nos ambientes de trabalho.
Nós temos as violências domésticas e familiares, né, que é aí, inclusive, onde é a minha maior prática, né, a maior área de atuação na minha carreira, que são as violências tipificadas na Lei Maria da Penha, que atingem as mulheres ali no ambiente privado, se a gente puder colocar assim, né, que são dentro dos seus lares, nas relações íntimas de afeto, né. As violências institucionais, que muitas vezes ocorrem quando as mulheres são aí tiradas, né, do seu lugar de direitos. Então, por exemplo, as mulheres não têm acesso a alguns direitos, né? A violência obstétrica, que é o que é o nosso tema hoje, que eu vou aprofundar um pouco mais. Né? Essa violência ela ocorre tanto em espaços da saúde pública quanto em espaços da saúde privada. Né? Assim, eu acho que isso é importante a gente considerar. Bom, com base nas construções sociais, né, a gente observa aí as formas de subjetivação dos homens e das mulheres baseadas numa lógica binária de gênero. Né? Os homens eles têm ali, né, uma marca que relaciona com estereótipos, por exemplo, de força, inteligência, né? As mulheres de fragilidade, né, assim, e elas são colocadas muitas vezes de forma desigual com esses homens, né? Então, o homem ali ele é considerado como superior à mulher e a mulher é como sujeita aí à dominação desses homens, né? Essa dominação masculina. É claro que essa lógica dentro da violência obstétrica, ela não é perpetuada só por homens, né? É uma lógica de hierarquização de poder dentro de um saber, né? Então, mulheres também praticam violência obstétrica contra outras mulheres, né? Mas está dentro dessa construção aí em que as mulheres elas são subjugadas. A gente nota, né, por exemplo, que essas desigualdades elas se repetem, né, ocorrendo essa apropriação do corpo das mulheres, a objetificação do corpo das mulheres. E a violência, né, ela obstétrica, é uma anulação dessa mulher, né, onde ela é retirada do lugar de escolha e da tomada de decisão sobre si mesma. Eu vou exemplificar um pouco as violências, tá? Ao longo da minha fala. Mas é importante, tá? De forma mais agravada, quando a gente faz uma leitura interseccional. O que seria uma leitura interseccional? Né? É levar em consideração aí, classe, raça, idade. Né? Então, mulheres jovens, né? Mulheres de classes sociais mais baixas, mulheres negras são as que são mais vulneráveis e sofrem mais com as violências obstétricas. Esse tema ele tem sido mais debatido nos últimos tempos. A gente tem visto aí mais debates sobre isso, inclusive hoje aqui, né, é um local disso, de ampliar aí o conhecimento sobre o tema, mas ainda tem um desconhecimento muito grande sobre o que de fato é essa violência, né, assim, e quando que ela ocorre. Então, ela vem num contexto de pré-natal, de parto, de pós-parto, né, e também de abortamento. Eu acho que é importante a gente localizar que essas violências ocorrem em todos esses âmbitos, todos esses momentos. Né? E a informação ela é muito importante sobre o tema para que as mulheres identifiquem. Né? Eu vou explicitar isso um pouco mais. As mulheres, muitas vezes, elas não têm essa informação sobre o protagonismo dela diante da gestação, diante do parto, né? Tem medo de perguntar sobre esses processos que vão ser realizados, sobre a evolução do trabalho de parto, por exemplo, e aí elas são privadas das escolhas, né, e dessa assistência aí, nesse momento, acabando sofrendo essas violências, às vezes, sem saber. Deixa eu só tomar uma... Então, também acho que é importante a gente contextualizar o momento da gestação, né? Emocionais e sociais na vida das mulheres. Né? É um período de readaptação, né?
com a presença, sim, de um desconforto físico, com as mudanças do corpo, né? E também as alterações emocionais, como a vivência de angústias, inseguranças. É, eu digo assim, que as mulheres, né, elas passam por essas mudanças, mesmo aquelas que já têm filhos, né? Porque as mulheres, às vezes, elas sabem ser mãe de um filho, né? Elas conseguem, elas têm conhecimento ali de ser mãe de um filho, mas ser mãe de dois já é uma outra mudança, uma outra adaptação. Então, é um período da vida que já é cheio de impactos emocionais, psicológicos, né? É, e aí a mulher, muitas vezes, ela está ali vulnerável diante dessas mudanças, e esse saber, né, ali dos profissionais de saúde, elas buscam nesse saber um lugar de cuidado. É, bom, tem uma leitura também, né, em relação à natureza ali do parto como algo que já é de dor para essas mulheres, né? E aí, algumas práticas são impostas, né? Assim, entendendo que o momento já é de dor, então que não tem uma causa maior de dor ali no momento. Então, ao invés de um lugar de acolhimento e de cuidado, as mulheres diferenciam mais. Essa violência obstétrica, ela é caracterizada ali por um tratamento desumanizado, né, em relação a esses processos reprodutivos. São procedimentos muitas vezes invasivos e desnecessários, que tornam a mulher ali coadjuvante desse processo, né? Da gestação, parto, pós-parto. Alguns exemplos assim, da violência, para a gente materializar, né? O que a gente está dizendo aqui, são os exames de toque, né? Que são os toques vaginais realizados ali, né? Que muitas vezes não respeitam a intimidade da mulher, são feitos de forma excessiva, né? Alguns casos, inclusive, com o intuito do rompimento da bolsa, né? Para acelerar ali o trabalho de parto, né? Entrar em trabalho de parto. Os procedimentos como a episiotomia, que é um corte no tecido da vagina para ampliar o canal de passagem para o bebê. Né, esses cortes muitas vezes feitos sem o consentimento das mulheres, né, tomando ali, né, uma apropriação mesmo desse corpo. Né. A manobra de Christler, que é um movimento de empurrar a barriga da mulher, né, para acelerar ali o trabalho de parto também. E eu já assisti, né, esse parto com a presença de essa manobra, né, e é uma manobra extremamente invasiva, bruta, né, que mexe mesmo ali com toda a estrutura do corpo da mulher, e isso gera ali um certo olhar da mulher de susto, né, o que está acontecendo, o que é isso. Outras violências também, né, são as violências psicológicas, com o tratamento ali grosseiro, ameaça, humilhação, o grito com a mulher, né, na hora do parto, né, as ironias, então comentários às vezes sobre o corpo, né, comentários sobre a própria expressão de dor da mulher ali naquele momento, então isso configuram ali violências psicológicas nesse momento. E até mesmo, né, as negligências, a falta de analgesia, né, como eu estava dizendo a respeito do entender que é um momento de dor, então às vezes não dá uma medicação ali para a dor da mulher, deixa qualquer mulher que sinta uma dor extrema nesse momento, né, ou a medicalização excessiva com o uso da ocitocina, que é um medicamento para, né, fazer ali as contrações, né, é um medicamento que tem esse intuito. Todas essas formas que eu fui descrevendo aqui são violações, né, desse direito das mulheres nesse momento ali, né, do parto, principalmente, mas também antes e depois. Né. Eu queria destacar, né, muitas vezes a mulher que sofre um aborto espontâneo precisa buscar pelo um médico, né, pelo apoio ali da saúde,
e muitas vezes elas são negligenciadas, né? A equipe de saúde deixa com que essas mulheres fiquem ali na sala de espera, né, sentindo dor por muito tempo. Então, também nesses contextos de abortamento ocorrem essas violências. Para começar a fechar um pouco a minha fala, né, acho que eu não vou gastar os 20 minutos, mas a gente vai ter mais tempo para poder conversar, né, sobre o impacto, né, para a vida das mulheres. Frustração, tristeza, raiva, impotência, revolta, né, diante dessa experiência negativa do parto. Inclusive, tem estudos que apontam assim, que as mulheres elas passam por uma experiência tão traumática que decidem por não terem, né, mais filhos. Então, isso impacta até no projeto de vida das mulheres, que ora podem desejar ter outros filhos, mas por uma experiência de violência, de violação ali de direitos, elas acabam por desistir, né, assim, de seguir com um projeto de vida. Quando as mulheres, né, elas são expostas também a esses traumas. Bom, eu estou com um problema aqui de internet, gente, mas não sei se vocês estão me acompanhando, eu estou vendo as meninas, vocês podem me dar um ok para saber se vocês estão me ouvindo? Beleza, obrigada. Bom, então quando as mulheres elas são expostas, né, assim, a esses traumas, elas podem desenvolver também, né, assim, sintomas depressivos, a própria depressão pós-parto, né, quadros de ansiedade, né, impacto sobre a autoestima, autonomia, autodeterminação, né, assim, impacto sobre a sexualidade, porque muitas vezes as violências, ali, principalmente relacionadas ao aparelho reprodutor, né, assim, a vulva, acabam ocasionando dores, então as mulheres experienciam ali, né, mais dores diante da sexualidade. Dentro desse campo, a gente pensa no suporte para as mulheres, né, vítimas dessa violência, mas também, né, um fortalecimento anterior, né, que gera um empoderamento da mulher sobre o próprio corpo, né, e sobre também esses processos de gestação, né, de parto, colocando ali, né, para elas, né, essa autonomia diante do que elas podem desejar já nesse momento, né, quais são os limites dela naquele momento. Porque a gente sabe que a construção também é de não conhecimento até sobre si, sobre os seus limites, né, sobre o que para elas, né, é possível ou não. Essa violência, né, assim, ela é pouco conhecida como um ato violento, justamente pelo desconhecimento sobre os processos de parto, né, assim. Então, muitas vezes não é vista como uma violência. E as mulheres acabam por se calar, né? Elas não se posicionam ali naquele momento, elas não argumentam em relação, né, a esse desrespeito, e muitas vezes também nem denunciam. Né? Muitas vezes acontece assim, da mulher identificar que, apesar de todo o sofrimento na hora do parto, tudo ficou bem, né, tudo deu certo, então a mulher acaba por não voltar nisso, né, assim, não voltar nessa experiência traumática. Bom, para finalizar, né, assim, a psicologia, ela vem como essa área de cuidado, de acolhimento, de visão do outro, né, em relação a uma experiência que é própria e como que essas experiências, né, afetam. Então, acho que o nosso lugar é um lugar de proporcionar a autonomia das mulheres em todos os espaços, né? Principalmente nesses espaços relacionados aí, à gestação, ao parto, à autonomia sobre os próprios corpos. Né? Eu vou finalizando por aqui, né? E estou aberta para que a gente amplie essa conversa aí a partir das perguntas, tá certo? Um bom dia para a gente.
Bom dia a todas, a todos, a todes. Meu nome é Amanda. Vou começar aqui a minha fala depois dessa fala aí maravilhosa da Sandra, né? Trazendo tantos esclarecimentos para a gente aprofundar mais um pouquinho sobre essa temática tão necessária e tão urgente. Então, vou começar primeiro fazendo minha autodescrição, depois me apresentar e em seguida vou dando aí a continuidade à explanação da Sandra. Eu sou uma mulher branca, de cabelo cacheado curto, estou usando óculos de grau, estou com uma blusa de lã preta e atrás de mim tem uma parede de cor clara. Eu sou psicóloga clínica, eu atuo numa perspectiva transdisciplinar entre a esquizoanálise e a psicanálise, e no meu exercício da clínica, meu olhar é principalmente voltado para gestantes, puerperas, fazendo pré-natal psicológico. Também, além disso, faço atendimento individual de adultos. E esse é um tema que eu tenho me debruçado desde o final da minha graduação, onde na minha monografia já comecei pesquisando um pouco sobre o parto humanizado, e acabou sendo assim o foco do meu trabalho, né? Também sou mãe, então parto aí desse lugar também, né? De vivenciar um pouco, né, disso que a gente está conversando aqui, até mesmo no meu próprio corpo. Vou compartilhar com vocês os slides que eu produzi aqui para poder referenciar minha fala e vocês irem me acompanhando também nas minhas reflexões aqui. Então, seguimos. Eu queria começar aqui a minha fala trazendo alguns dados que eu acho muito interessante, às vezes, conseguir traduzir isso, às vezes, em números. Opa! Para a gente conseguir ter uma dimensão, sabe, da gravidade da situação, trazer para o concreto. Então, um dado que eu achei muito interessante compartilhar com vocês, né, que uma em cada quatro mulheres sofre violência obstétrica. Esse dado foi divulgado pela Fundação Perseu Abramo em 2013. Se a gente for parar para pensar, é um dado bem chocante, né? A proporção. A episiotomia, né, como a Sandra, né, já explicou, ela é realizada em 53,3% do caso, né? E é um procedimento que já foi mais do que comprovado cientificamente que não tem a mínima necessidade de ser realizado esse corte no períneo, né? Para ampliar a passagem para o bebê, já tem evidências disso, mas ainda assim, esse procedimento segue acontecendo e sem a notificação e sem o consentimento da mulher. E cerca de 60% das mulheres que morrem de morte materna são mulheres negras. E é mais chocante ainda se a gente for parar para pensar que neste caso são mortes que poderiam ser evitadas. São muitas das vezes mortes que são totalmente desnecessárias e que são ocasionadas por negligência, por falta de assistência, por falta de atendimento. O racismo estrutural, né, faz com que tenha-se uma imagem da mulher negra como uma mulher que tenha mais capacidade para suportar a dor, que é mais forte, que são parideiras naturalmente, né? Então, assim, acaba que são mulheres que chegam na maternidade, chegam aos hospitais e custam, às vezes, para poder receber analgesia, igual no caso da episiotomia, por exemplo. Muitas mulheres negras, né, sofrem esse procedimento se receberem uma anestesia, uma analgesia naquele momento, né? Justamente por causa desse ideal racista, né, que impera. Então, essas mulheres ficam ali muitas das vezes à mercê nas maternidades, demoram mais tempo para poder receber atendimento, para serem acolhidas, para serem assistidas.
E nisso ocasiona esse dado aí realmente muito preocupante, né? De mulheres que estão ali para poder terem seus filhos e acabam chegando em situações de ocasionar até mesmo a morte, né? Aí, completando, né, a fala da Sandra, né, o que é a violência obstétrica, né? Então, são atos que se configuram por desrespeito, abuso, maus tratos, praticados por profissionais de saúde, instituições hospitalares para com as mulheres, que a gente, muita gente às vezes tem essa imagem da violência obstétrica acontecendo só no parto, mas não, isso pode acontecer tanto no pré-natal quanto no pós-parto. No pré-natal, né, às vezes a mulher está ali totalmente segura, né, sobre o processo gestacional, sobre o processo do parto, mesmo que ainda uma mulher já tenha filhos, não quer dizer que um parto é sempre igual ao outro, cada parto é único. Eu costumo dizer que é um pulo no escuro. Por mais que às vezes a mulher esteja munida ali de informações, por mais que ela se prepare minimamente para este momento, ainda assim o que vai acontecer no parto é completamente imprevisível. Então, por mais que a mulher seja mãe de um, mãe de dois, mãe de três, cada parto é um parto. E o momento do pré-natal é um momento muito importante para a mulher ser cuidada, ser assistida e trabalhando a confiança no seu próprio corpo, para que ela possa passar por esse momento com o mínimo de segurança, né? Que é uma das coisas mais importantes para a mulher no momento do parto, é isso, esse sentimento de confiança e de segurança. Só que acontece muitas das vezes, médicos, eles já durante o pré-natal, já descredibilizando essa mulher, ah, esse bebê está muito grande, você não vai dar conta de parir esse menino, a gente vai ter que fazer uma cesárea, tem esse colar de cordão no pescoço, a gente vai ter que fazer uma cesárea por causa disso, senão ele vai nascer, vai ser enforcado. E tudo isso já são coisas, né? São relatos que eu trago aqui, acontecem muito, mas que já tem muito embasamento de que tudo isso não tem evidência nenhuma. Tamanho do bebê, se aquele bebê está muito grande ou não, circular de cordão, isso tudo já caiu por terra. Mas, infelizmente, isso é muito comum de se ouvir. E se a mulher já vai ouvindo isso no decorrer do pré-natal, como que essa mulher chega para o parto, né? Então, isso já são violências que já vão acontecendo, né, no decorrer. Aí, mais alguns exemplos, né? A Sandra trouxe alguns exemplos para vocês, né, de violência obstétrica. Aí eu pensei em trazer também alguns exemplos que às vezes são mais sutis e que muitas das vezes algumas pessoas não têm noção que é uma violência, né? Como, por exemplo, negar a parturiente a presença de um acompanhante durante o parto. Uma coisa que, infelizmente, aconteceu muito durante a pandemia da Covid. Muitos hospitais negando à gestante o direito de ter um acompanhante ali no momento do parto, que é um direito que é previsto em lei, mas que aí, né, no meio da pandemia, muitos hospitais passaram a alegar isso, né, de que a mulher teria que entrar sozinha, o que é um absurdo, porque a mulher está ali num momento super vulnerável, à mercê ali daqueles profissionais da instituição hospitalar, e a presença ali de um acompanhante é a referência que aquela mulher tem de que ela vai estar ali sendo vigiada, acolhida, é uma referência ali que ela tem um porto seguro, digamos assim, né, de algo conhecido, familiar nesse momento. Então, como é que é isso, né? Mulheres parindo sozinhas à mercê ali nos hospitais durante a pandemia. Ainda não se tem dados, né, dos efeitos disso, né, de como que os efeitos psicológicos oriundos disso, né? Mas são coisas que a gente pode ir observando, né? Desde então. Uma das coisas também que se configura como violência obstétrica é a imposição de uma mulher para parir. A prisão de litotomia, né, que é essa posição deitada, que muitas das vezes o médico coloca ali a perna da mulher pendurada. Aquela posição também é outra, que de acordo com a medicina baseada em evidências, também é uma posição que, na verdade, não é nada favorável para a mulher parir. É só favorável para o médico, tá ali observando como é que está ali a dilatação, mas para a parturiente em si, não é uma posição nada confortável. E o ideal é que a mulher tenha toda a liberdade para se movimentar, para se sentir confortável, se ela vai ficar sentada, se ela vai ficar em pé, se o hospital tem banheiro, se ela vai ficar dentro da água, se ela vai ficar debaixo do chuveiro, se ela vai ficar na posição de cócoras. Isso é uma escolha da mulher, isso é um direito da mulher. Poder, a partir daquele momento ali, sentir o que o corpo dela está pedindo, o que o corpo dela está necessitando, né? Qual que vai ser a posição que ela sente que vai ser mais favorável para aquele parto acontecer.
Então, isso sim também se configura em mais uma violência, né? Que é você estar ali apropriando do corpo daquela gestante, né? Da parturiente, e definindo ali o que é supostamente melhor. Mas melhor a partir da perspectiva de quem, né? Medicalizações e intervenções excessivas durante o parto, sem o consentimento da mulher. Que isso também é outra coisa que acontece muito, né? Em vários hospitais, seja público ou privado. Muitas das vezes até mais o privado pela questão do financeiro, né? Porque os médicos ganham por parto, né? Então, a tendência é querer agilizar mais o processo para que assim possa se ter mais retorno, né? Então, é ficar dando, né, vários remédios ali para poder acelerar a dilatação, acelerar o processo do parto, para aquilo que aconteça o mais rápido possível. E parto é isso, né, gente? Tem mulher que às vezes vai parir com 8 horas, com 4, ou com 12, com 24. Quando é parto normal, não se tem um padrão, né? Cada corpo, cada mulher que chega ali é um tempo. E não é um tempo cronológico de como você ficar ali, né, marcando. Mas, infelizmente, acontece, né? Privação de gestão de líquidos e alimentos. Isso é outra coisa também que muita mulher, às vezes, não tem conhecimento, né? De que durante o parto, a mulher fica cansada, demanda muita energia do corpo. E se em algum momento ela te quiser beber alguma coisa, comer alguma coisa, isso é do direito dela, né? Ser nutrida nesse momento. Ainda se tem uma imagem, assim, de que nesse momento a mulher não pode beber e comer nada. Ela ficaria horas em trabalho de parto, sim, vivendo de luz, não sei, né, o que, que as pessoas pensam, né? O que, que alguns profissionais pensam a respeito disso, mas isso é uma... Isso também se configura em mais uma violência, né? É mais um descuido, né, para com as mulheres. A lavagem intestinal, que também pode ser um processo super desconfortável e constrangedor para a mulher, que também, e ainda aumenta os riscos de uma infecção durante o parto. Então, é outra coisa também que é importante que muitas mulheres saibam que não é necessário fazer lavagem intestinal para o parto normal. Negar a parturiente a presença de acompanhante, acho que eu já falei sobre isso. Imposição de uma cesárea desnecessária, isso também é outra coisa muito preocupante. O Brasil, a gente vive uma pandemia de cesáreas eletivas, que são cesáreas que são indicadas sem nenhuma real necessidade. Não que a cesárea seja importante, em muitos dos casos a cesárea salva vidas, tem partos, né? Tem procedimentos que às vezes são necessários de serem realizados, né? Que vai salvar vidas, partos mais complicados, né? E tem listas assim, né? De quando que é indicado uma cesárea, mas o que a gente vê acontecendo é justamente o contrário, é uma banalização disso. E como que também muitas mulheres, no que elas já vão sendo descredibilizadas, desacreditadas com o próprio corpo durante o pré-natal, já chegam num parto pedindo uma cesárea justamente por medo, por se sentirem inseguras, né, com o próprio corpo. E no final, né, assim, um procedimento cirúrgico que é tão invasivo, sendo realizado de maneira tão desnecessária, isso pode acarretar mais riscos, tanto para a mulher quanto para o bebê. Risco de uma infecção, de hemorragia, e é pior ainda quando essa mulher nem começou a entrar em trabalho de parto, e ela já vai agendar uma cesárea. Isso ainda é mais preocupante ainda, a mulher nem começou a ter contração e já está lá, né? Abrindo a barriga da mulher para poder fazer o parto. Não oferecer alívio para a dor, seja natural ou anestésico, né? Se a mulher está ali pedindo naquele momento, né, alguma coisa para estar aliviando a dor, seja lá o que for, né, seja uma alternativa natural, anestésica, é de direito também. E isso é muito comum, como até falei antes, né, de acontecer com mulheres negras, né, de negar esse alívio para a dor, não, tipo, ah, você aguenta, na hora de fazer você não gostou, então agora aguenta. São coisas muito comuns de as parturientes ouvirem nos hospitais. E aí a gente tem aí um campo minado, né, com várias problemáticas. Eu trouxe algumas informações, assim, do quanto que, né, sempre tem aí tentativas de retrocessos dentro do que se refere ao cuidado da saúde da mulher e do bebê.
Em 2019, a gente teve um despacho emitido pelo Ministério da Saúde que tinha como objetivo vetar o termo violência obstétrica, sob a justificativa de ser um termo que tem conotação inadequada, não agrega valor e prejudica a busca do cuidado humanizado no contínuo gestação, parto, puerpério. O que, que é isso, né, gente? Tipo, como assim? Não se pode mais usar o termo violência obstétrica porque é um termo inadequado. O que isso representa, né? Será que vetar o uso do termo vai resolver algum desses problemas? Vai fazer com que a assistência, a gestante, a puerpera, a parturiente vai se tornar mais humanizado, mais acolhedor? Imagino que não. Isso implica muito mais no apagamento dessas violências, né? E negar que essas violências existem, né? Tipo, vamos... Isso aqui não acontece, né? Vamos abafar, colocar pano quente em cima disso, né? E isso é uma coisa muito séria, e isso foi bem recente, né? Mas, felizmente, né, o Conselho Nacional de Direitos Humanos emitiu uma recomendação, a número 5, de 9 de maio de 2019, solicitando a desconsideração do despacho por se tratar de um retrocesso nas políticas públicas de saúde da mulher e saúde materna. Então, ainda bem, né, que teve esse essa recomendação, né, do Conselho Nacional de Direitos Humanos pedindo a desconsideração desse documento, né? E ainda bem que isso não foi para frente, mas é isso, como que a gente tem que permanecer atentas, em alerta, né, para tudo isso que se refere, né, à saúde coletiva, tanto da mulher quanto da saúde materna. Outra coisa também é que é bem polêmica, né, o Conselho Federal de Medicina emitiu uma resolução número 2232, em julho de 2019, sobre recusa terapêutica. E no artigo 5º, no inciso 2 dessa resolução, é dito que a recusa terapêutica manifestada por gestante deve ser analisada na perspectiva do binômio mãe-feto, podendo o ato de vontade da mãe caracterizar abuso de direito dela em relação ao feto. Ou seja, o que, que tem de preocupante aqui? Né? Abrir precedente para que a mulher, às vezes, no momento do parto, por exemplo, ela se recusa em receber ocitocina. Ela não quer receber hormônio sintético para acelerar o parto. Mas se o médico entender, né, que isso se configura no suposto abuso do direito da mãe em relação ao feto, e se o médico quiser alegar que ele está querendo privilegiar aí, né, o feto, né, que isso de alguma forma vai prejudicar o bebê, ele pode ignorar esse pedido dessa mãe e simplesmente aplicar a ocitocina sintética mesmo a mãe expressando o que não quer. Então, assim, é uma resolução muito preocupante, ela está aí em vigor, tem gerado várias discussões, né? Por um lado, pessoas que a defendem, que não conseguem, que dizem que não é isso que vai acontecer, muito pelo contrário, outras pessoas, né, já entendendo que pode abrir esse precedente. E eu entendo que sim, né, que isso fica muito amplo, né, e a gente já sabe que os profissionais de medicina ocupam um lugar de saber-poder em que, num momento tão vulnerável como o parto, como que ele vai estar usando esse filtro, né, para definir o que é abuso, onde que começa o direito dessa mãe, quando que começa o direito do bebê, né? Como é que isso funciona? Então, por isso que eu digo que é um campo minado, né? Com muitas polêmicas, ainda com muitas discussões. Aí eu que quis compartilhar com vocês um relato de caso que eu encontrei na internet, numa reportagem de uma mineira chamada Ana Paula, que após planejar um parto natural, foi ao hospital com uma complicação. E sem qualquer explicação por parte dos profissionais, foi anestesiada, amarrada na cama, mesmo sob protestos, submetida à episiotomia, separada da filha, largada por várias horas em uma sala sem o marido e sem informações. Seu bebê não resistiu e faleceu por causas obscuras. Ana Paula denunciou o falecimento de sua filha ao Ministério da Saúde, pedindo uma investigação. Em paralelo, denunciou a equipe, convênio médico e o hospital que atendera a CRM de Belo Horizonte. Diante do silêncio do conselho,
que abriu uma sindicância em novembro de 2012 e não forneceu mais informações. A advogada de Ana Paula, Gabriela Salit, entrou com uma ação na justiça. Então, infelizmente, o caso da Ana Paula, infelizmente, é só dentro de tantos casos que acontecem, sabe? E isso é uma coisa que, infelizmente, é mais frequente do que a gente possa imaginar. Eu encontrei, foram vários relatos de caso, eu também na minha clínica, durante o meu período de monografia, também já vi vários relatos absurdos de violência obstétrica, que se eu for apresentar aqui para vocês, tantos casos absurdos que acontecem ainda hoje, 20 minutos só para contar, só esses casos não seriam suficiente. Então, uma coisa que a gente, né, enquanto sociedade, o quão é importante a gente estar abrindo os olhos para isso e entendendo que isso não é só um direito do que se é, das mães, né? Da mulher que é mãe, da mulher que pretende ter filhos, né? Mas que isso diz de todo mundo, né? É, a Carol Burg é uma artista que também é mãe, eu admiro o trabalho dela e ela tem uma fala que eu acho incrível, que discutir sobre isso não é só um assunto para quem é mãe, mas de quem foi parido. Então, esse é assunto para todo mundo. Como que a gente tem cuidado das mulheres? Como que isso também diz do cuidado com as crianças que estão chegando aí ao mundo? Como que essas crianças estão chegando, né? Como que estamos recebendo essas crianças? Como que ficam essas mães depois de tanta violência? Aí depois a gente ouve discursos, né, de uma maternidade romantizada, né, da mulher ter que desejar ser mãe, tem que gostar de ser mãe, né, tem que amar o filho de todas as formas possíveis, abdicar de si, né, em prol do filho. Mas e como que fica, né, essas mulheres que sofrem tantas violências aí desde a gestação até o momento do parto e depois do pós-parto? A gente teve a divulgação aí do caso da Carol Castanho, que infelizmente veio a público, né? Quanta violência que ela sofreu ali, até na hora ali do parto, enfermeiras comentando ali do absurdo dela doar uma criança que foi fruto de uma violência, né? Então, assim, como que isso acontece sistematicamente? Isso não é um caso isolado. Então, assim, como identificar, prevenir e denunciar? Né? Primeira coisa, acho que é buscar informação sobre os direitos das gestantes, né? Acho que a mulher poder se munir aí dos seus direitos, se informar sobre os procedimentos que podem acontecer no momento do parto, dentre esses procedimentos, o que ela considera aceitável, o que ela quer, o que ela não quer, e assim ela poder construir um plano de parto, e assim que ela der entrada na maternidade, ela poder entregar aos profissionais de saúde que vão assisti-la, pedir para que eles vacinem, para que ela possa usar isso como uma prova, né? Deixando bem claro o que ela deseja, o que ela não acha aceitável. E também como que é importante, né? Ter a presença do acompanhante, que esteja informado sobre isso, né? O que a gestante espera, o que a gestante deseja, o que ela não deseja. Para estar frisando isso ali, né, para os profissionais de saúde que vão estar assistindo aquela mulher. Uma doula também, a presença de uma doula durante o processo do parto tende a diminuir a incidência de violências obstétricas. E no caso, né, assim, para mulheres que sofreram essa violência, para denunciar, tem o Disque Saúde, o número 136, tem o número 180 também de violência contra a mulher. É possível também procurar a Defensoria Pública do Estado e a Sala de Atendimento ao Cidadão no site do Ministério Público. E é muito importante que a mulher, ao sair da maternidade, ela possa recolher o prontuário de atendimento tanto dela quanto do bebê para estar usando isso como prova ao fazer denúncia. Aí, para encerrar aqui minha fala, eu trouxe uma frase que, inclusive, eu usei, uma citação que eu usei, inclusive, na minha monografia. A sala de parto é a metáfora completa a demonstrar tal situação. Afinal, o parto é uma espécie de campo de concentração moderno, no qual impera a exceção. Não há regras. É o soberano médico
quem, por meio do seu saber-poder, toma as decisões sobre o fazer viver e o deixar morrer. Então é isso, eu deixo aqui os meus contatos aqui também no final da minha fala, para quem quiser depois seguir trocando, conversando, dialogando a respeito, é um assunto que não se esgota. É igual a Sandra falou, acho que 20 minutos ainda é muito pouco para a gente poder estar abordando um tema tão complexo, com tantos recortes. Mas é isso, que a gente possa ter cada vez mais espaço para poder estar falando sobre o assunto tão urgente, tão necessário. Obrigada, Amanda. Obrigada, Sandra. Foi muito bom ouvir vocês. Eu queria fazer um destaque que é importante, né? Eu acho que essas as duas falas, assim, e o tema nos convoca a destacar mais uma vez, assim, o protagonismo da mulher nesse processo de gestação, parto e pós-parto. Então, que a ideia da gente estar trocando, da gente aprender mais, é que as mulheres tenham escolha, que elas tenham informação para fazer a escolha correta, né? Então, as meninas trouxeram, às vezes tem o cordão umbilical, está enrolado no pescoço, tem evidências científicas que mostram que isso não é motivo de cesárea. Então, a briga, a luta é para que a informação seja correta, porque diante dessa informação que a criança sofre risco, a mulher pode escolher, ela fala assim, então tá, eu escolhi uma cesárea, mas ela foi induzida a escolher com uma informação falsa. Então, e aí, escolher uma cesárea não tem problema, mas desde que sejam informações corretas, né, de que ela esteja munida de informações, que não seja por pressa. A gente teve uma fala aqui no chat de que o filho nasceu na Copa do Mundo e o médico não chegou. Então, assim, tem muitos relatos, né, de véspera de feriado, de eventos grandes, de Natal, final de ano, são marcadas muitas cesáreas, né, assim. Então, eu acho importante, porque às vezes as pessoas nos escutam e pensa numa militância pró um tipo de parto. E a ideia aqui é ressaltar mesmo esse protagonismo da mulher que possa fazer escolhas diante de informações corretas, né, assim, e não assim serem induzidas por medos ou informações incorretas. Eu vou trazer algumas perguntas aqui que a gente, do chat, e aí passo para vocês. Sandra, o Ricardo Bastani trouxe. Sandra, a violência obstétrica pode ser fator precipitado ou agravador da depressão pós-parto? Há algum estudo sobre isso? A gente vai respondendo uma a uma, a cada pergunta. Tá. Eu entendo, né, assim, que a violência obstétrica, ela está relacionada, né, assim, aos agravamentos em relação à depressão pós-parto. Tem estudos sobre isso, né, assim, acho que uma busca aí, né, na internet é fácil de localizar estudos que vão trazer, né, essa comparação. Tem um estudo do Rio Grande do Sul, se eu não me engano, que coloca sobre isso, assim, uma análise ali através de entrevista com mulheres, a experiência de violência obstétrica e também o relato de depressão pós-parto. Então, eles fazem esse link, né? E se a gente pegar por base, assim, a própria experiência da violência e o próprio contexto da depressão pós-parto, a gente consegue ver, né, assim, que uma mulher que sofre uma violação, né, ela fica com alterações ali, como eu coloquei, né, e a Amanda também, emocionais, psicológicas, que podem culminar, né, somado à própria vivência mesmo da maternidade, da gestação, numa depressão pós-parto, né? Então, existe sim, né, esse agravador aí da violência nesse quadro de depressão. E tem estudos, né, sobre isso, sim. Inclusive, eu vou deixar o meu e-mail
aqui no nosso chat, e aí peço para, né, para vocês replicarem ali para mim, né, na transmissão, que eu posso divulgar, né, assim, o que eu já tive acesso de estudos, tá? Obrigada, Sandra. Eu vou trazer alguns comentários aqui, aí eu trago dois comentários diretos, e depois mais uma pergunta. A Maria Aparecida Miranda da Silva fala que, mais uma vez, acredito que a formação médica é deficitária nessas questões. Acredito que a maioria não tem noção de que estão cometendo violência. E a Custódia também fala, né? Quantas mulheres que existem, que sofrem abusos assim, não sabem? Aí vocês, se vocês quiserem daqui a pouco comentar, eu vou emendar com uma pergunta também. A Ana Gabriela pergunta se o pré-natal psicológico pode ser um recurso a levar o reconhecimento das mulheres sobre esses direitos. Qual que é o nome da pessoa que perguntou? Perdão? Ana Gabriela. Ah, sim. Então, Ana Gabriela, o pré-natal psicológico pode sim ajudar a mulher a entender esses direitos e não só isso, né? O pré-natal psicológico ele não tem o objetivo de substituir o pré-natal, né, que é feito com o médico obstetra, com o enfermeiro obstetra, mas muito pelo contrário, é para complementar. Para estar preparando ali aquela família para o exercício da parentalidade, entendendo ali todos os atravessadores emocionais, psicológicos envolvidos durante o processo de gestação, parto, puerpério, e também já está preparando aquela mulher, né, para esse momento aí tão significativo que é o momento do parto, e munindo ela também desses direitos, né? Então é mais uma forma de estar fortalecendo essa mulher, né? Para que ela possa estar tá munida de informações, poder ser acolhida, poder expressar um pouco dos seus medos, as suas inseguranças em relação aí, né, à realidade de gestante, ao parto, o que que ela entende pela maternidade, como que isso atravessa, como é que foi o processo também, né? Foi uma gravidez planejada ou não, desejada ou não. Então tá nesse lugar de escuta e de acolhimento, né? Para estar tá fortalecendo essa mulher de alguma forma, para que ela possa estar tá lidando com tudo isso, né? Com um pouco mais de consciência, com mais apoio, né? Tem o baby blues, que às vezes é muito comum da mulher passar, né? Depois do parto, que é um momento de muita angústia, de muita tristeza, é um deslocamento ali que acontece depois do parto. A mulher ficou ali 9 meses com o bebê na barriga. E de repente esse bebê não tá ali mais dentro, né? E assim, tá ali fora chorando com várias necessidades, várias demandas ali. E a mulher fica um pouco num processo inicialmente, né? Tipo, sem chão, sem lugar, né? Nesse momento meio transitório aí. E que tem um tempo para durar, né? Assim, dura em torno, o quê? De uma semana, mais ou menos, depois do parto. Mas que pode ser facilmente confundido com uma depressão pós-parto, por exemplo. Então, tudo isso são coisas que a gente vai trabalhando no pré-natal psicológico. Para a mulher poder passar por tudo isso com um pouco mais de entendimento sobre os próprios processos. Queria fazer um comentário, né, assim, que a Amanda também trouxe um pouco na fala dela a respeito da romantização da maternidade, né, assim. Então, tem uma leitura de que a mulher, quando ela se torna mãe, isso é algo que ela já sabe. O que que vai acontecer, como que vai acontecer, né, quase como se fosse instintivo, né, e aí esse olhar de instinto materno tira das mulheres a possibilidade de reflexão, né, e de cuidado, inclusive, sobre toda a complexidade desse momento, né, assim, tornar-se mulher mãe, né, assim, é algo que não é instintivo, né, cada experiência é singular. Então eu entendo, né, assim, que esse cuidado psicológico no pré-natal, né, a gente tem visto crescer, inclusive, esse movimento, né, da psicologia, né,
é extremamente importante, né? Não só para prevenção e proteção em relação às deficiências técnicas, mas também de cuidado com toda a complexidade, né, desse momento na vida das mulheres, né? Assim, então, só complementando aí a fala da Ana. A Inglésia traz assim, principalmente, né, nos convênios, partindo do pressuposto que a cesárea paga mais para o médico, podemos considerar isso um tipo de violência? Se é uma indicação de uma cesárea eletiva, né, se não tem nenhum motivo real baseado em evidências científicas que justifique a cesárea, com certeza é uma violência, com toda certeza. Que aí entra justamente, né, que a gente estava falando aqui, o fator econômico, né, financeiro, e também, infelizmente, como que o parto humanizado também tem entrado um pouco nesse lugar também, né, assim, de equipes que oferecem, né, partos humanizados, mas extremamente caros também, né, então... Quem pode ter acesso a isso também, né? É uma questão. Como que o fator financeiro, né, circunda muito essa questão. Não tem jeito. Eu queria destacar, né, você trouxe a questão do fator financeiro. Eu acho que para quem ainda, né, quer saber um pouco mais sobre o tema, assim, aquela matéria que o Fantástico fez com a Chantal Verdelho, sobre as violências sofridas por ela dentro do no parto, no contexto do parto dela, ela é muito ilustrativa. E é assim, né, interessante, porque é um contexto de um médico famoso, um médico particular, uma equipe toda que vendia esse parto humanizado. E aí lá a gente, infelizmente, consegue ver todas essas práticas listadas pela Amanda, pela Sandra, né, tanto de xingamentos, ironia, quanto manobras que não deveriam acontecer. Então, tem vídeos, eu acho que é bastante ilustrativo e mostra mesmo essa deficiência, tanto no privado, mesmo gastando-se dinheiro, quanto nos espaços, a gente sabe que nos espaços públicos também acontece. Vou trazer agora a pergunta da Yasmin Emanuele. Essa alimentação pode ocorrer tanto no parto normal quanto na cesárea? Estava conversando com uma amiga esses dias e ela me contou que ficou sem comer várias horas e que ela não via a hora de poder comer. Ela não estava, pelo que eu entendi da pergunta, né? Assim, ela não estava nem ansiosa de ver o filho. Ela queria era poder comer. E ela fala que ela nem tinha ideia de que isso era uma violência. Eu entendo assim, né? Existe uma preparação para a cesariana, né? E aí a Amanda pode, né, assim, falar isso com um pouco mais, eu acho, de propriedade em relação aos estudos dela, né, sobre a humanização do parto. Mas o que me chamou a atenção, da Yasmin, por isso que eu peguei a fala primeiro, foi assim, essa questão de uma ansiedade que não era nem de ver o filho. Hoje, separar a mãe do bebê nesse momento inicial ali, né, do parto, mesmo na cesariana, não é indicado. Isso é uma prática, né, assim, violenta em relação ao direito das mulheres. Né, assim, não é violenta com a mulher propriamente dita, porque não tem uma ação direta, mas é violenta em relação ao direito, né, porque... a mulher tem o direito de estar com o filho, com ela, assim que o filho nasce, né? Para a primeira amamentação, ali, mesmo no ambiente da cesariana, ficar com o bebê de eterno, né? Assim, essa história de tirar o bebê, levar o bebê, né, para o berçário, isso não é indicado, né? Assim, e é uma luta em relação, né, à humanização aí desse momento do parto. Então, eu queria só fazer esse comentário, né, assim, e aí Amanda traz suas contribuições também. Isso mesmo, Sandra. Essa separação da mãe do bebê também é uma prática que realmente já não é mais recomendada, até mesmo, assim, pensando
do bebê, né, que estava ali 9 meses, aquele lugar tão quentinho ali, já acostumado ali com a voz da mãe, né, com o calor do corpo daquela mulher, né, que ele também tem esse direito de estar ali, né, pertinho ali daquela pessoa com que ele esteve ali durante todo esse tempo, né, é uma ruptura, o parto em si já é um corte ali meio abrupto, né, e ainda depois ter essa separação aí, né, para o vínculo mãe e bebê, isso realmente já não é indicado. Sobre a questão da alimentação, né, que a Yasmin perguntou, não sei se te dizer com detalhes como seria no caso da cesárea, porque como é uma cirurgia, aí tem as indicações, né, para o caso de uma cirurgia, né? Mas tem a tendência também da cirurgia ser mais rápida. Agora, no caso do parto normal, a mulher tem o direito de se alimentar a qualquer momento. Se a mulher sentiu vontade, ela está com fome, ela tem esse direito. Eu falo igual, por exemplo, no parto do meu filho, teve alguns momentos que as enfermeiras chegaram a me oferecer alguma coisa para comer. E eu fiquei basicamente na gelatina e no amendoim, né? Que era o que eu estava dando conta de comer no momento, sabe? Mas é um direito, porque não tem corpo que dê conta, né? Você está ali expulsando uma criança, né? Demanda realmente muita energia do seu corpo. E como que você não vai comer? Como que você não vai se hidratar? Como é que você vai ter energia, né? Para pressão cair, passar mal, ter outras complicações, pouco custa, né? Então, o alimentar é um cuidado. É também uma forma de cuidado. Vou pedir licença assim para falar também um pouco sobre isso. Eu também pesquiso esse tema e fiz várias entrevistas, né, com mulheres na área, enfim. Pensando que uma cesárea, que um parto que está todo ali pronto, pronto para acontecer normal e acaba não acontecendo por milhares de atravessamentos que podem acontecer naquele momento, a gente pode pensar dessa forma e que a alimentação não seria um problema, porque isso acontece. Eu acho que chama cesárea intraparto, começa todo o processo de um parto natural, um parto normal, e aí chega na hora mesmo, vê que não é possível, acontece algo que não é possível, até uma exaustão da mulher, enfim, várias coisas, várias intercorrências, e aí muda-se para cesárea. Então, assim, nesse caso, pode acontecer. Então, assim, pensando nessas práticas, em vivências, né, dentro da minha pesquisa, não essa pergunta direta, mas vivência de outras mulheres que puderam fazer dessa forma, enfim, eu vejo assim que não seria um problema a alimentação. Vou trazer mais uma pergunta aqui. A Ana Paula Notaro, ela pergunta, né, qual o trabalho da doula e da psicóloga em conjunto nesse contexto? Vamos lá. A doula e a psicóloga, ela tem objetivos bem distintos, né? A doula, ela tá ali para estar durante o pré-natal também, né? Durante o processo gestacional. Ela pode também ser uma profissional que vai estar informando ali a mulher dos seus direitos enquanto gestante parturiente. Mas ela também tá ali para oferecer cuidado, acolhimento, tá dando ali um suporte emocional. Então, por exemplo, no momento da gestação, a doula pode vir, por exemplo, com massagens, esqueci o nome agora, gente. Sumiu. Esqueci agora o nome. Ah, drenagem, né? Porque gestante no final da gestação tende a reter um pouco mais de líquido, então ela pode estar ali fazendo alguma drenagem para poder estar ajudando nessa retenção, fazer o escaldapés. E tá conversando com a gestante, olha, tem tais procedimentos aqui, né, que são comuns no momento do parto, como a gente falei antes, né? Quais procedimentos que você aceita ou não, ajudar a mulher, por exemplo, dessa construção do plano de parto, né? E na hora do parto, acho que a grande diferença do psicólogo e da doula tá nisso também, né, no momento do parto. Porque quem vai estar ali no parto, por exemplo, é o acompanhante da escolha da gestante e essa doula. Aí a doula vai estar ali, né, para contribuir com o cumprimento desse plano de parto. Então, por exemplo, se a gestante optou por
Como é que fala? Alternativas naturais para lidar com a dor. Aí a doula vai estar lá, né, para ajudar a fazer massagem, para estar ajudando, para explicar óleos, para poder estar ajudando a gestante a lidar com a dor. Ela vai estar ali, tipo, naquele momento para estar prestando apoio emocional, sabe? Lembrando para aquela mulher, né? Tudo que ela foi construído durante o processo gestacional, né? De estar reforçando ali que ela consegue, que é possível, que ela vai dar conta, de estar ali mesmo, junto, perto daquela mulher, né? Aí o trabalho do psicólogo, né? O psicólogo não vai estar necessariamente ali no momento do parto, mas ele vai estar acompanhando essa gestante, né? Como a gente falou aqui antes, no momento do pré-natal, igual a Sandra falou, né? Ajudando a construir, né? Considerando, né, toda essa robotização da maternidade, considerando toda essa estrutura patriarcal que nos atravessa, né? Todo o processo gravídico puerperal com essa mulher vai estar acompanhando no pós também, no momento do puerpério, para que a mulher possa atravessar esse momento, né, considerando todos, né, os abalos emocionais e psicológicos provenientes também no momento do parto. Então, o psicólogo, ele vai estar ali para além de acolher, ele vai estar ali também para estar auxiliando a gestante puerpera a se situar, né, nesse momento aí, quanto gestante, quanto mãe, e construindo aí, né, essa nova função de um outro lugar, né, bem diferente. A doula é mais um trabalho de suporte ali mesmo, né, físico, concreto, né, e também dando esse apoio emocional mesmo, tipo, vai, você consegue, é possível. E contribuindo também com esses auxílios, né, para a mulher lidar com a dor no momento da parto, que às vezes não vai ser necessário uso de medicamento. É um trabalho que se complementa, né, um anula o outro. São trabalhos conjuntos. É, obrigada, Amanda. A Luciana Soares Pereira, ela traz uma questão assim que é bem importante, né? E a pergunta de milhões: como sensibilizar a classe médica? Como trabalhar dentro desse discurso de poder? Vocês conseguem me ouvir? Sinalizem se vocês estão me ouvindo, vocês estão travados, assim, estão travando muito para mim. Não sei se a minha internet está dando conta. A gente te ouve. Tá, obrigada. Adorei a brincadeira da Joana, né? Assim, da pergunta de milhões, né? Assim, mas eu acho que a gente precisa realmente de pensar o quanto é importante incluir nas graduações, seja da medicina, seja da psicologia, seja da enfermagem, um olhar de gênero, inclusive, né? Assim, acho que é um olhar das construções históricas, né? Dos lugares ali, da mulher, do homem, das relações de poder. Então, primeiramente, eu acho que isso é importante, né? E acho também que é importante a gente olhar, né? Assim, e aí aqui a gente tem que ter um cuidado, porque a gente está numa categoria que não é a categoria médica, né? A gente está numa categoria que é a categoria de psicólogos. Mas a gente olhar também para esse saber, né, objetificado, que olha ali mais para o sentido, por exemplo, da doença, do que do sujeito por trás da doença, né? Que olha ali para a técnica ao invés do sujeito, né? Que vai estar ali recebendo essa técnica. Então, acho que esses cuidados humanizados mesmo, né? Assim, uma formação, né, mais humanizada, levando em consideração o ser humano, né? O ser pessoa. Né, e menos as técnicas, sabe? É igual a gente, se a gente daqui na nossa categoria
ficasse preocupado só na técnica, né? A gente iria desconsiderar o que é mais importante, né? Que é o ser humano. Então, assim, acho que é por aí, né? Acho que é um trabalho que está, né, assim, em construção, que a gente vai através das nossas lutas e conversas, né, tentando deslocar essa visão anterior para uma visão mais humanizada. Enfim, acho que é um pouco isso, sabe? E assim, né, a gente vê também, essa discussão tem permeado também a classe médica, tem médicos que vêm falando sobre isso, que vêm militando também sobre um parto diferente, assim, né, a gente tem hospitais referências que fazem esse trabalho também, aqui em Belo Horizonte, o Sofia Feldman, enfim, a gente vê um caminhar, né, assim, para combater mesmo essa violência. Mas a gente vê também que é preciso essa atualização mesmo, não ficar só com aquele saber de muitos anos atrás. Enfim, eu vou trazer agora a pergunta da Ana Flávia Reis. Ela fala o seguinte: é considerada como violência obstétrica ações violentas de ginecologistas durante exames periódicos, como o Papa Nicolau? Dentro dos meus estudos, não aparece a violência obstétrica nesses exames, né, assim, relacionados ao Papa Nicolau, por exemplo, porque isso aparece no contexto gestacional, parto, pós-parto, né, pré-natal, abortamento, mas a gente entende, eu entendo, né, acho que a Amanda e Joana, né, talvez concordem comigo, que isso configura uma violência sexual, né, o assédio sexual, né, uma violência sexual que está relacionada ali a esse contexto, né, assim, da saúde sexual e reprodutiva das mulheres, né, então a minha leitura é essa, não sei se a Amanda e a Joana querem complementar. Tenho o mesmo pensamento que você, Sandra. Pode acontecer violências nesse processo dos exames periódicos, mas aí já não se configuraria uma violência obstétrica, né? Seria uma outra violência. Como você bem disse, né? Uma violência sexual, no caso, né? Eu queria comentar também sobre o assunto anterior, né, a conscientização da classe médica e tudo mais, também tem projetos de lei, assim, pelo combate à violência obstétrica, então, assim, tem um caminho também que, né, que passa, tem várias ações nesse sentido, né, desse combate. E, por fim, eu vou trazer uma pergunta da Marina Cardoso. Ela pergunta o que vocês têm a dizer sobre a recusa do alojamento conjunto, que é algo tão importante. Bom, Marina, eu quero me desculpar com você, porque eu não entendo o que seria esse alojamento conjunto. Não sei se é, né, se não te conhecimento da Amanda, mas eu não estou conseguindo localizar, talvez não por esse termo, o que seria, né, isso que você está nos perguntando. Então, peço desculpas, assim, né? Não sei se a Amanda tem algo, né, assim, ou Joana, mas eu, Sandra, não consegui identificar, assim, o que seria isso, assim, o alojamento conjunto do qual você se refere. Eu também peço desculpas, eu também não consegui situar, assim, entender, né, o que seria esse alojamento conjunto. Fiquei nessa dúvida também. Se você puder explicar para a gente... Se você puder explicar para a gente, Marina, que aí a gente tenta responder você.
mais uma descrição do que seria, né? Para a gente tentar localizar, porque talvez o nome é que a gente não está. É, enquanto a Marina escreve, né, se ela ainda estiver na transmissão, eu vou trazer a pergunta da Nilza Maria Dias da Cruz. Minha filha sofreu violência verbal referente ao excesso de peso. Como não daria conta de parir? Isso trouxe um sofrimento associado ao medo de se alimentar. E aí ela parabeniza, né, pelo tema e a contribuição de conhecimento. É para a gente poder ver, né, nesse comentário da Nilza, como que, né, tem tantos atravessamentos dentro desse cenário, né? Igual no caso, né, da filha dela que sofreu essa violência por causa do excesso de peso, que isso é outra coisa muito comum, né? Questionar às vezes a mulher, né, numa perspectiva bem gordofóbica, que ela não fosse capaz de parir, né? Por causa do corpo, que também já está mais do que comprovado, né? Que isso não a impede de uma mulher, né, gorda de parir naturalmente, né? E isso, a princípio, não apresenta um impeditivo a priori, né? Então é outra coisa, e tem fazer com que ela chegue a não querer se alimentar, né? Assim, eu fico aqui espantada com esse relato, né? Como que a violência chega e como que isso, né, nos atravessa e traz tanto prejuízo, né, para as mulheres. E é um desafio, né, assim, porque nós, enquanto mulheres, a gente sofre múltiplas violências, né, assim. Então, olha aí, é uma violência relacionada ao parto, mas é uma violência também relacionada à subjetividade dela, né, assim, de ser uma mulher gorda. Então, tem aí a gordofobia, né? Como a Amanda colocou. Então, assim, é um grande desafio ser mulher nesse mundo, né? Assim, eu falo que nós estamos em constante luta porque nós estamos sendo constantemente violadas o tempo inteiro, em diversos contextos e características. Então, enfim. Eu vou retomar aqui a Marina, que chegou aqui para a gente, né? Assim, o que ela trouxe, né, sobre o alojamento conjunto, aí agora a gente localizou aqui, né? Ela explica, né? Que o alojamento conjunto seria o bebê ficar com a mãe no mesmo quarto após o nascimento, né? Ela participando dos cuidados. E aí, eu e a Amanda, a gente até falou já sobre isso aqui, né? Assim, numa pergunta de uma outra participante, o quanto isso é realmente importante, né, e indicado, inclusive, né, nesse momento do pós-parto, para que essa mãe e esse bebê mantenham ali, né, esse vínculo, esse cuidado, né, aproximado. E é isso, Marina, obrigada pela sua consideração. Joana, acabei te atravessando, né, assim. Falei aqui porque eu já tinha visto. Super tranquilo. É isso, né? Assim, é uma violência, sim, é uma violência, né, contra a criança, contra a mãe, é uma violência obstétrica, né? Enquanto mais indicado mesmo é que o bebê não saia de perto, a não ser em casos assim extremamente indicados. Podem ter casos sim que o bebê precise sair direto para um atendimento UTI e tudo, mas esses são casos mais raros, né? Assim, os demais cuidados todos podem e devem ser feitos ali na presença da mãe, respeitado esse contato também. E aí é isso, né? São informações importantes da gente difundir, das pessoas saberem mesmo, porque em épocas recentes isso não era dito. Então, uma pessoa que vive isso, do bebê ser retirado, ela pode considerar normal, porque ela foi retirada da mãe dela, a prima conta, né, assim, que o bebê foi retirado. Então, isso passa desapercebido, né, como algumas pessoas já comentaram também no chat, assim, que as mulheres vivem essas violências e muitas vezes não sabem. Até porque era normalizado até outro dia, assim, se a gente pensar, conversar com as nossas mães, tias, como nascemos, assim, provavelmente
fomos retirados de perto, tem várias situações assim, que são, que sempre foram muito comuns mesmo, então que levam isso, né, a achar normal. Então, por isso que é importante, né, reforçar assim, essas informações. Perdão, Joana, não, eu só queria complementar a sua fala, né, que isso é uma coisa que a gente vê muito em novela, em filme também, né? Cenas de parto ali, a mulher deitada, gritando, e depois ali o nenenzinho no berçário atrás daquela parede de vidro, né? Aí acaba que, né, novela, filme, acaba contribuindo muito para essa imagem, né, essa naturalização desse processo, dessa separação entre mãe e bebê, mas que, na verdade, né, não é nada indicado, né? A gente já falou um pouquinho disso aqui, o quanto que é importante esse... Depois que nasce, o bebê não sai mais de perto da mãe, né? E isso é tão importante para a mãe quanto para o bebê. Então, é isso. Olha, se vocês tiverem mais perguntas, pessoal, pode mandar aqui. Eu vou trazer uma última pergunta que temos aqui, que ainda não foi respondida. A Jéssica Brandão, ela pergunta, né? Se uma mulher que já vivenciou uma violência obstétrica, ela pode no futuro não querer ter mais filhos. E diante disso, assim, ter medo mesmo desse trauma que ela vivenciou nessa gravidez anterior. Como que isso vai afetar? Eu trouxe um pouco na minha fala, né, assim, isso, e inclusive, né, nos meus estudos, eu identifico ali nos artigos, né, nas pesquisas que são feitas, esse como um fator similar entre as mulheres de não desejar ter outro filho por causa dessa experiência traumática, né, assim, então, Jéssica, é possível, né, que isso aconteça. Mas eu acho que é muito importante a gente ter um cuidado do olhar singular também para a experiência de cada mulher, né? A mulher pode vivenciar uma violência obstétrica, mas ter também um cuidado e uma compreensão, né? Um cuidado em relação ao que ela sofreu, as consequências que trouxe para ela. E ela, vou usar o termo, ressignificar e daí sim ter outro filho. Né? Mas isso sempre partindo do pressuposto, assim, da escolha da mulher e da singularidade também, da vivência, da experiência e do cuidado. Né? Então, é um pouco isso. Assim. É difícil quando a gente pega, né, uma pergunta como a da Jéssica, que é tão singular mesmo, né? Assim, porque vai de cada mulher, né? Assim, mas é um pouco isso. Muito bem observado, Sandra. Assim, tem várias questões que vão ser muito singulares e muito subjetivas, né? Igual já escutei, por exemplo, processos de mulheres que já sofreram violência obstétrica, mas que em algum momento, né, tipo, quero passar por outro parto para ressignificar esse primeiro que eu tive. Então já aconteceu, já ouvi histórias de mulheres que depois correram atrás, né, de ter um parto humanizado para conseguir sentir no próprio corpo que aquela violência que ela sofreu lá atrás não foi culpa dela, não foi por uma incapacidade dela, não foi por uma limitação do corpo dela, mas que muito pelo contrário, o corpo dela era capaz de parir sim, e que as intervenções necessárias que ela sofreu lá atrás não foi por culpa dela. Então, assim, tem casos, pode acontecer da mulher olhar para o filho, relembrar daquela violência que ela sofreu e se interferir na relação mãe-bebê, mãe-filho. Pode acontecer dessa mulher nunca mais querer ter filho, ou pode querer dela ter outros para ressignificar a experiência traumática anterior, né? Então, assim, casos e casos, né? Cada uma vai lidando de alguma maneira, né? O fato é que isso gera marcas, né? A violência obstétrica gera traumas, igual até a Sandra disse, né? Como está ali ligado ao aparelho reprodutor, tem mulheres que, às vezes, por exemplo, têm dificuldade de ter prazer depois, de ter satisfação nas relações sexuais, né? Tem cada uma atravessada de um jeito, né? Aí acho que, como cada uma também vai lidando com isso, aí isso diz realmente uma coisa bem singular de cada uma. Obrigada, meninas. Gente, então vamos encaminhando mesmo para fechar.
Foi muito bom ter vocês aqui. A gente teve 224 participantes, muito legal, assim. Obrigada pela presença, pelas perguntas. Quero agradecer muito a oportunidade, foi uma mesa muito rica, muito potente. E agora eu passo a agradecer muito a Amanda e a Sandra, né, pela disponibilidade, por trazerem, dividir com a gente esse conhecimento. E passo a palavra para vocês para as considerações finais. Muito obrigada mesmo. E até uma próxima. Bom, estava deixando a Amanda aqui, né, falar, mas aí vi que ela também estava me deixando falar. Bom, acho que as considerações finais, na verdade, a gente, né, foi fazendo aí ao longo dessas perguntas aqui. Também quero agradecer muito, né, a participação de todos vocês que contribuíram aí com comentários e perguntas, mas quero agradecer muito também as trocas que nós realizamos aqui, Amanda e Joana, né? Para mim foi um prazer enorme estar com vocês. Eu acredito muito, né, assim, nesse lugar de troca dentro da psicologia, de troca de saberes, de experiências, né? Acho que é aí que a gente se fortalece, e a gente precisa de se fortalecer, né, sempre. Também acredito muito na informação como algo que nos move, né, para adquirir os nossos direitos, né? Direito que não é conhecido não é garantido, né? Então, que nós possamos fazer sempre uma psicologia com conhecimento e que a gente seja uma categoria que também forneça essas informações, né? Eu não sou do local, eu sou psicóloga clínica, né, mas eu não sou do local de uma psicologia silenciada, que não informa ao outro o direito deles, né, assim. Então, é isso, eu acredito muito nisso, quero agradecer demais, e estou à disposição, né, eu deixei o meu e-mail, acho que, né, as meninas aí da transmissão passaram para vocês, mas se não, vocês podem também me acessar pelas redes sociais. Eu tenho um Instagram profissional que está meio parado, mas está lá, de vez em quando eu olho as mensagens, e é isso. Muito obrigada e um bom resto de dia para todos vocês. Eu coloquei aqui no chat, inclusive, meu número de WhatsApp. Depois as meninas caminham para vocês também, né? Assim, agradeço demais pela troca, estar aqui compondo com a Joana, com a Sandra, com todo mundo aí que participou de alguma forma, com comentários, com perguntas. Como a gente falou aqui, né? É um tema que a gente possa se debruçar cada vez mais, né? E estou aí aberta a continuar essas trocas, esses diálogos, essas conversas, porque realmente é um assunto que não se esgota e que a gente pode colocar isso cada vez mais em evidência, trazer mais, cada vez mais essas questões, né? Porque só assim, só lançando luz, né, sobre essas questões, sobre essas problemáticas, que a gente vai poder conseguir, de alguma forma, construir alguma mudança, né? Também, como a Sandra, né, não parto de um lugar neutro no meu trabalho, muito pelo contrário. Então, até na minha escuta clínica também, sempre que possível, quando deparo com mulheres, né, que sofreram com essas violações de direito, então tá nesse processo gestacional, o quanto que é importante estar munindo essas mulheres de informação, porque é isso, né, informação é poder, né, e que a gente possa usar esse poder, né, para estar reivindicando nossos direitos, nossos lugares, reivindicando direitos sobre nossos próprios corpos, né? Que há tanto tempo está aí subjugado, né? Por essa estrutura que impera sobre nós, né? Então, que possamos cada vez mais construir uma autonomia e que parto nunca mais, não precise mais ser associada à dor, a sofrimento, a um processo de medo, né? Do que vai acontecer, mas que possa ser um momento que já é muito significativo na vida das mulheres, mas que possa ser visto como uma travessia, um ritual de passagem, com muito mais leveza, com respeito, com cuidado, com atenção, que é do nosso direito, né? Tanto para nós, né, quanto para o bebê ali, e que isso possa ser cada vez mais possível para todas e todes, né? Inclusive para mulheres de classe mais baixa, que isso não seja associado, né, a ter poder aquisitivo para poder estar pagando por isso, né? Que seja um direito de todo mundo.
Obrigada, pessoal. Obrigada pelas mensagens no chat. A gente está aqui, né, para compartilhar, para trocar, enfim. Obrigada mesmo.